tarde, gente. Gostaria de convidar vocês a vir aqui no Arte Pizza comer uma das melhores pizzas da sua vida. Você que escuta e assiste o Energia Vital vai curtir muito, porque é uma pizza muito boa, que você vai se sentir bem na hora que você come. É uma gastronomia muito boa e pizzas muito saborosas. Quer dar uma olhada nos nossos sabores? Tem aqui, uma das melhores pizzas da sua vida. Ih, galera! Isso aí. Arte Pizza, conexão, energia vital com Arte Pizza, sejam bem-vindos. Todos vocês que escutem, assistem Energia Vital, cheguem aí para comer nossa pizza. Valeu, galera!